Voyage à Rigaud. Pega a mulher de chave, mãe e minha cobra quer comer sua aranha. Meu corpo todo se tremeu e nem minha cobra entendeu. Como é que pode com as aranhas se entregando? Eu estou sabendo alguma coisa da ponta da minha cobra. Cobra criada, é minha cobra, cobra criada. Pega a mulher de chave, mãe e minha cobra quer comer sua aranha. Aí, valeu, obrigado, Roger.